Em 2014, o voo MH370 da Malaysia Airlines decolou com 239 pessoas a bordo. Poucas horas depois, o avião simplesmente desapareceu dos radares. Foram feitas buscas em várias partes do oceano, mas apenas alguns destroços foram encontrados. As causas do sumiço continuam desconhecidas. Falha técnica, sequestro, conspiração ou algo ainda inexplicável. O desaparecimento do voo MH370 é um dos maiores mistérios da aviação moderna.